Fala pessoal, tudo bem? Tô com uma classe A aqui na oficina, inteirinha. Ó, veículo show de bola. Vamos estar mostrando aí o defeito que o cliente está reclamando, tá bom? Ele está reclamando aí que quando ele liga o veículo tá fazendo um barulho. Debaixo do carro ali ele tá sentindo um barulho, tá? Então a gente vai levantar ele, vou tirar o parapeito e vou mostrar pra vocês aí da onde tá vindo esse defeito. Aguarde só um pouco aí. Fala pessoal, já tô aqui debaixo do veículo, tá bom? Ó, já removi bastante coisa. Parapeito de ferro, tá? De aço. Essa barrinha, esse cara aqui, ó, tem que remover, tá bom? A correia Poliver já removi, tá bom? Ó, já logo de cara eu já percebi que o compressor, esse cara aqui, tá com defeito, tá? Tá com defeito. E eu já logo percebi que essa polia também é o que tá mais fazendo barulho. Não sei se vai dar pra vocês perceberem aí o barulho, ó. Fazendo um grande barulho esse rolamento, tá? Tá com folga. O alternador também tá com barulho. Não sei se vai dar pra vocês escutarem, mas tá com barulho, tá bom? E foi mexido há pouco tempo, tá? Pela diferença aqui, ó, de tonalidade, a gente vê que o alternador tá bem limpinho. E eu vou fazer os testes dos outros rolamentos aqui. Esse é o de apoio de correia. Tem um outro rolamento aqui, ó, que é esse cara aqui, onde não sei se vai dar pra pegar. Esse aqui que eu tô com o dedo apontando é o rolamento do tensionador da correia, tá? Do alternador da Poliver. É esse cara aqui que ele faz tensionar a correia pra esticar, tá bom? Então eu vou ter que logo de princípio tirar esse cara aqui, o compressor. Vou tirar ele fora, vou colocar na bancada e vou ver o que eu consigo fazer com relação ao barulho, tá bom? E para tirar o compressor, eu vou soltar ele e vou soltar os parafusos do alternador, tá bom? Que é preso aqui, ó. Esse e um outro aqui em cima, tá bom? Aí para isso eu tenho que sacar o compressor para fazer essa remoção do alternador, tá? Eu vou mostrar para vocês passo a passo aí. Bom, para começar a soltar o compressor, tá? Vamos ter que tirar essa mangueira aqui, ó. Tá bom? Essa mangueira aqui, ó. Tem que soltar ela. Uma Allen 6, tá? Ó, que vai nesse parafuso aqui. Então vamos ter que soltar esse parafuso, esse aqui e esse cara aqui, ó, no fundo aqui, ó. Esse aqui, ó. Tá bom? Esses dois Allens aqui, ó. Esse aqui também, ó. Tá? Conexão, tá? Essa conexão é a linha de sucção, que é a linha de baixa, tá? E essa é a linha de alta, tá bom? É a linha de pressão alta. Então eu vou fazer a remoção e já retorno aí pro vídeo aí, tá bom? Ó, uma torque E12, tá? Ó, E12, uma boca torque, ó, para nós soltarmos este parafuso e esse parafuso lateral aqui também, tá? Vamos soltar esses parafusos aí agora. Agora vamos soltar todos os parafusos do compressor, tá? Pra gente remover ele, ó. Um aqui em cima, tá
bom? Ó, um aqui em cima, um outro aqui, ó, lateral, tá? Então são 3 parafusos do compressor, tá bom? Um aqui, o outro aqui em cima, tá? E esse aqui, ó, já tá solto, tá bom? Vamos remover, aí a gente já tira o compressor. Soltando o compressor, tá? Terminei de soltar. Agora soltar o plug aqui, tá bom? Ó, travinha aqui, ó, puxou, soltou, tá bom? Ó, saiu, filma aqui, ó. Ó, esse é o famoso compressor da classe A, bastante problemático, tá bom? Então vamos colocar ele na bancada e vamos ver. Pessoal, compressor já aqui na bancada, tá bom? Ó, já meio que soltei aqui o parafuso da polia, tá bom? Ó, tá solto. Vamos ver a situação aqui, ó. Uma bandejinha, né? Pra organizar as coisas. A gente soltando a polia, é que eu tô com uma mão só. Ó. Ó o estado desse rolamento. Dá uma olhada. Ó. Danificado. Com a mão. É ruim demais com a mão, pessoal. Deixa eu pegar um. Olha só o barulho que tá fazendo esse rolamento. Imagina isso no carro em alta rotação. Olha só. Agora eu vou soltar essas travinhas, tá? Pega um alicate de soltar trava. Bom, a gente vai soltar a trava aqui. Ó, soltei a trava, tá bom? Agora eu vou pegar um saca de polia e já retorno já. Ó, aqui já meio que afrouxei a polia, tá? Esse é o rolamento a qual nós vamos ter que fazer a reparação, tá? Olha só. Esse rolamento já era. Então vamos colocar na prensa agora e fazer a substituição desse rolamento, tá bom? Nesse caso aqui no compressor, o cliente não vai querer fazer a reparação, tá? Vai querer só tirar o barulho mesmo, tá? Então a gente vai estar fazendo substituição desse rolamento para tirar esse barulho. Ó, polia aqui, tá bom? Rolamento já removido, tá? Da polia. Rolamento zeradinho, tá? Com a mesma numeração, tá, pessoal? Ah, uma dica bem importante, pessoal. Essa polia aqui, como o cliente não vai mexer agora no compressor, tá? Ela não vai precisar colocar de volta, tá bom? Ó, a trava tá aqui, então não tem perigo da polia pular para fora, tá? Porque se você colocar essa polia aqui, ela vai travar, tá? A outra polia de trás e não vai, ó, segura, ó, segura, ó, o rolamento, tá? Porque isso aqui é um compressor eletrônico, então esse eixo aqui ele roda junto com a polia, ele não tem magnético, ele existe uma válvula eletrônica, tá? Que faz a linha de pulverização para comprimir o compressor. Então esse compressor é um compressor que está com problema, tá?
a parte do eixo aqui tá travada, tá? Então a gente vai deixar sem essa polia da frente e vai deixar só livre pro carro, o cliente ir funcionando o carro até fazer a reparação, a troca desse compressor, tá bom? Esse é um sistema que eu tô dando essa dica aqui, para qual o cliente quer economizar, quer trocar só o rolamento, tirar o barulho, tá bom? Então essa é a dica aí, para trocar o rolamento só interno, tá? O correto aqui é trocar o compressor, tá bom? Então fica essa dica aí, quando for trocar só o rolamento da polia, não colocar essa polia aqui de novo, tá bom? Montar sem a polia, porque o ar já não vai estar funcionando mais. Então é só para o cliente ir rodando até comprar algum outro compressor. Um forte abraço aí. Você gostou aí do vídeo, da dica? Deixa o seu like aí, se inscreve no canal. Vou estar sempre postando toda semana aí novidades aí em relação a ar-condicionado, parte elétrica, tá? Oficina aí manter organizada. Isso é muito importante aí pro nosso ganha-pão. Um forte abraço, tamo junto.